Olá, meus amores, sejam bem-vindos a mais uma receita. No vídeo de hoje você vai aprender a fazer essa deliciosa sobremesa de chocolate. Não vai embora antes de acabar o vídeo, fica até o final aqui comigo que eu tenho uma surpresa para vocês, tá bom? Então vamos para a receita. Vou começar adicionando 400 ml de leite em temperatura ambiente, 6 colheres de sopa de açúcar, uma pitadinha de sal. Vou misturar bem e vou reservar. Em outro recipiente, eu vou adicionar 2 colheres de sopa de cacau em pó. Eu estou usando 100% cacau, mas vocês podem estar usando 30% ou 50% se vocês preferirem. Vou adicionar 100 ml de leite em temperatura ambiente e misturar bem. Misturei bem, agora eu vou reservar. Em outro recipiente, eu vou adicionar 10 colheres de sopa de água em temperatura ambiente, 2 sachês de gelatina incolor sem sabor, e são no total 24 gramas de gelatina, tá bom? Agora eu vou adicionar a gelatina, vou misturar e vou reservar. Já coloquei a panela no fogo, está em fogo baixo. Agora eu vou adicionar aquela mistura do cacau com o leite e vou misturar bem. Vou adicionar uma barrinha de chocolate meio amargo, essa barra é de 90 gramas. Vou continuar mexendo em fogo baixo até o chocolate derreter completamente. O chocolate já derreteu, agora eu vou adicionar a gelatina. E quem quiser pode estar substituindo a gelatina pelo agar-agar. Se você for usar o agar-agar, são 10 gramas, ok? Vou adicionar a gelatina e vou continuar mexendo em fogo baixo até dissolver completamente a gelatina e começar a ferver. Quando começar a ferver, a gente já pode desligar o fogo. Prontinho, o ponto é esse. Começou a ferver, quando chegar nesse ponto, você já pode desligar o fogo. Agora, nós vamos colocar o nosso chocolate aqui nessa caixinha de leite, que já está bem limpa, bem higienizada e sequinha. Eu estou usando a caixa de leite, mas você pode fazer em uma forma, em uma travessa ou até mesmo em taça, se você preferir não desenformar. Vou esperar esfriar um pouquinho e vou levar à geladeira por aproximadamente 3 horas ou até ficar firme. A nossa sobremesa está pronta. No total, aqui na minha geladeira ficou por 4 horas, tá? O tempo depende muito da sua geladeira. Agora eu vou desenformar e mostrar para vocês como desenforma super fácil. Para decorar, eu vou polvilhar cacau em pó por cima, mas a decoração fica a seu critério. Vou colocar aqui no centro o coco ralado. Gente, olha só que linda que fica essa sobremesa. Para vocês, chocólatras de plantão, vocês vão amar essa sobremesa, porque para quem ama chocolate, essa sobremesa é perfeita. Além de ser uma sobremesa super prática e fácil, ela fica deliciosa, com um sabor de chocolate maravilhoso. Meus amores, essa foi a receita de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado. E se você fizer essa receita, não esquece de voltar aqui e contar nos comentários pra gente o que você achou. Pra você que está chegando agora por aqui, seja muito bem-vindo. Se inscreve no canal, ativa o sininho para você não perder nenhuma receita. Se você gostou, deixa o seu like, compartilha esse vídeo com toda a sua família. Não feche esse vídeo que eu tenho uma receita bônus pra vocês.
E a receita bônus de hoje é essa sobremesa top com apenas dois ingredientes que fica uma delícia, super rápida e fácil de fazer. Então, vem comigo! Para fazer a primeira parte do creme, você vai precisar de duas caixinhas de creme de leite bem gelado. Eu deixei esse creme de leite no freezer por 2 horas, tá? Vou adicionar aqui no recipiente as duas caixinhas de creme de leite. Um sachê de suco em pó no sabor da sua escolha, estou usando aqui o Tang de maracujá. Pode ser a marca da preferência de vocês, tá? Vou dar uma misturada antes de bater para não sair voando pó de suco para todo lado, né, gente? Agora é só bater na velocidade média por aproximadamente 3 minutinhos. Prontinho, e o ponto é esse, tá? E olha só a consistência que fica. Agora eu vou reservar e vamos fazer a segunda etapa da nossa sobremesa. Vou adicionar novamente no recipiente duas caixinhas de creme de leite, um sachê de suco em pó, dessa vez eu vou usar o de morango. Vou misturar novamente antes de bater com a batedeira. E para quem não tem batedeira, dá sim para fazer com o fouet, tá, gente? Só que não vai ficar na mesma consistência e cremosidade, mas dá certo também. Vou bater novamente por aproximadamente 3 minutos em velocidade média. Prontinho, já bati. Gente, essa sobremesa fica muito cremosa e não fica muito doce, tá? E agora eu vou começar a montar a nossa sobremesa. E eu vou montar em copinhos descartáveis, mas você pode montar na taça ou na travessa. Eu vou colocar primeiro o creme de maracujá até a metade do copo. E vou completar o copo com o creme de morango. E é só isso, gente. A sobremesa está pronta, viu? Só que sobremesa fácil. Agora, quem preferir pode levar à geladeira para ficar mais geladinho. E quem quiser já pode consumir agora, porque o creme de leite já estava gelado. Me conta aí nos comentários o que vocês acharam dessa sobremesa com apenas dois ingredientes. Uma sobremesa prática, fácil, rápida e bem econômica. Eu espero muito que vocês tenham gostado. E renderam 6 copos, tá, gente? E essa foi a receita de hoje, meus amores. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar o seu like, o seu comentário. Para você que está chegando agora por aqui, seja muito bem-vindo, se inscreve no canal e ativa o sininho para não perder nenhuma receita. Eu vou ficando por aqui, um beijo e até a próxima receita!